A casa abandonada e as pessoas. Esta área estará bem protegida. Ah, tenho certeza que ouvi algo. Vou descobrir de onde veio aqui. Juro que ouvi alguma coisa. O trabalho de profissional. Outros costumam fazer o trabalho árduo por mim. Eu imagino que não saiba como remover essa mancha. Terá mais sangue se você chegar perto. Talvez, mas aí você não vai ouvir minha proposta, Mistius. Um massacre impecável. Belo trabalho. Quanta insensibilidade, eles trabalhavam com você. Comigo não, para mim. Empregados, ex-empregados agora, eu creio. Então você não trabalha para o Ciclope. Seu tipo não costuma acreditar em mitos. Não um monstro, o homem. Você é um estrangeiro. Por que está aqui? De fato, não sou de Cefalônia. Estou aqui porque o que eu procuro está.
queira me seguir, Alexius. Quem é você? Como sabe o meu nome? Sou Elpinor de Kirra. Como eu sei o seu nome? Eu fiz como você. Perguntei e as pessoas me disseram. Me diga quem te enviou. Uma natureza inquisitiva. Que bom, vai ajudar. Você sabe mais do que aparenta. Conhecer você é algo do meu interesse. E me conhecer é do seu. Meu valioso tesouro foi roubado e levado a Ítaca. O sudário tecido por Penélope. Preciso que o roube de volta. O sudário de Penélope? A esposa de Odisseu? Tá brincando? Uma parte dele, sim. Impossível. Existisse, teria valor imensurável. Por isso quero ele de volta. Ítaca não é uma ilha pequena. Preciso de mais informação. Eu começaria na casa de Odisseu. Bom, no que sobrou dela. Uma história linda. Um reencontro de apaixonados. Certo. Eu farei isso. Não espere que seja fácil. Por isso te custará caro. Temos um acordo. Há um barco a remo no porto. Use-o. Não foi feito para o mar aberto, então cuidado. Quando tiver o sudário, me encontre no Templo de Zeus. Certo. Ah, e Mistius. Não fale.